Agora faz sentido, mano. Curso, par. Aquilo que parecia! Vou me matar. Vegeta já tá milionário. Quando eu comecei a usar esse tal de subamônimo, eu fiquei trilionário em cerca de 10 segundos. O aplicativo é muito legal. O Vegeta já está bilionário em 3 segundos. Recomendo muito. Usará da dinheiro, do dinheiro, se apenas salvou o dinheiro. Vocês têm apenas tentem a dinheiro, o dinheiro do subamônimo. What is plasma in blood? According to Wikipedia.org, blood plasma and yes. Que foi essa, velho? Não, isso não é possível. Não, não é possível. Não é possível, calma aí. Não, isso daí é brincadeira. Ei, Siri. Ei, Siri. Ei, Siri. Não tá saindo essa porra. É a Siri da Apple? Esqueci, vai ter um essa porra, velho. Qual que é o da... É Apple, né, a Siri? Toma no cu. Se fuder, não é possível. Tá pegando bagulho pra testar, não é possível. Isso aí. Ah, tá comendo bolo, cara. O bolo que tá me comendo. O bolo que tá te comendo, cara. Caraca, você gosta de ser comido de quatro? Nossa, engraçadão. Rapaz, você dá conta que sexta-feira, quando você acorda, sua fica tá com mais disposição do que você, man. Aqui tá parecendo um futebol americano que quando vamos ver tá gritando. Actually. Ai, mas como é que você tem certeza que ele não estraga? O kit tem um i7, que parece ser muito bom, mas quando a gente vai olhar a geração, percebe que é de terceira, que é bem ruim. Ainda mais que ele é o melhor para essa placa H61M. Se eu quiser trocar o processador para algo melhor, eu vou ter que comprar uma placa... Então morre, desgraça. My back hurts, my feet hurt, everything hurts. We're going out to harvest my strawberries. These were perfectly ripe. I can't believe I actually grew these here. Deixa eu ver. Whoa! Whoa! Eu. Everybody was kung fu fighting. Becoming fast as lightning. É, eu pra caralho, porque é mesmo. Doideira. Não vai, mano. Squint your eyes. Calma. Calma aí, tá zoando com a minha cara por causa do gato ou eu tô louco? É, acho que tá zoando, não tô vendo nada. Vai tomar no cu, velho. Bus. Filha da puta. Out Dubai Midman Shift 2. Calma.
De novo. Eu amo ele, velho. Opa! Não, nem fudendo. Caralho, desliga, mano. Ele vai deixar. Vai querer estourar o bagulho, velho. Caralho, não sabia que tinha isso não, mano. Vou tentar no meu iPhone depois, acho que não vai dar. O iPhone não esquenta, velho. Daughter's Instagram bio, pelo menos o meu, né? Sunshine. 你是我阳光 我唯一阳光你让我快乐当天空灰暗你永不知道我多么爱你毛泽东 James 幸福把我阳光带走 你是我阳光我唯一阳光 你让我快乐 Tá bom, mano, é um minuto dessa porra. Vai se fuder, Crash, caralho. Someone's dog. Existia um certo youtuber aí. Existia um gato que ele era muito, muito bravo com todo mundo, muito. Atacava todo mundo, tá ligado? Não vou citar o nome. Mas tinha um gato que era muito bravo, aparecendo nos vídeos, etc. E a galera amava o gato, a galera que assistia os vídeos do cara. Ele é famoso pra caramba. Fui na casa dele, aí eu vi o gato. Na hora que eu vi o gato literalmente chegou perto de mim e ficou pedindo carinho. Foi aí que eu entendi que eu sou, tipo, literal um dos top 10 melhores seres humanos que existe, tá ligado? Ou talvez seja a reencarnação do demônio. So you ready? Yeah, so, so touch your toes. Now spell run three times. Are you in? Are you in? Are you? Hold up, man. What the fuck are you just got me saying? You are my son. You're my sunshine. Que isso? Caralho, que é isso? You make me happy when skies are gray. You're my sunshine. My only sunshine. You make me happy when skies are gray. Acerta, por favor, mano. Obrigado. Por que eu tô rindo disso, cara? Não, sinceramente, por que eu tô rindo disso, mano? If loading screens exist in real life. Wait, I forgot to put on my damn suit! De novo esse cara, velho. Quantos TikTok já fez repetido dessa porra?
Okay. Peter. Okay. Don't freak out. Huh? My name is Miles Morales, and I'm Spider-Man. We're not ghosts, right? Because if I'm dead, my mom and dad are gonna kill me. You're Spider-Man? But you're... Woo! Feeling good! So young. What are you gonna do? Peraí, só desistiu. Get the friend maker. It seems you're you're my friend. But I really like my friends that much. Please, get the friend maker. Agora fodeu. Grow up, guys. They call them hunters on the news. Do you trust that guy? Should we go right or left? Oh no. The hairy frogfish is taking his lunchtime stroll. Caralho. He's dragging his wrinkled mass to a favorite spot. Caralho. He settles down to watch the world go by. Impossível. Time for a relaxing spot of fishing. Escondeu. He casts out his lure. It mimics a distressed worm. His shaggy appearance is merely camouflage. Caralho, chamando atenção, he velho. He can even change color to match his environment. In 6/1000ths of a second, the illusion of decrepitude is shattered. Da porra! Ele chama a atenção dos peixes. Mano! With a full belly, he waddles home. But a misguided flatfish offers itself as dessert. Já era. Caralho! Caralho, essa porra é um monstro mesmo, mano. Você é louco, velho. Que bizarro. Olha isso, velho. Menino de vovó vai deixar a vovó. Menino, menino de tatupu. Olha a mila de tatupu. Aita, aita. Aita, la tatupu. Ai, menino de tatupu. Ai, menino de tatupu.